Sejam muito bem-vindos a João Financeira TV e hoje muitas novidades importantíssimas que você não vai querer perder, não é mesmo? Afinal, nós temos novidades sobre o 14 salário dos aposentados, muita gente perguntando sobre isso. Eu quero trazer novidade boa, novidade muito boa sobre o 14 salário dos aposentados hoje e além disso. Um assunto que está realmente repercutindo a nível de Brasil: o aposentado, o pensionista precisando de dinheiro, querendo saber da volta da margem dos consignados. Então, é por isso que eu quero trazer essa novidade quentíssima para vocês. Falar aqui no YouTube o que você quer ouvir sobre a margem dos consignados. Novidade boa, novidade muito boa. Agora, já que temos novidades boas, novidades muito boas também, tem uma notícia muito ruim que eu vou falar no vídeo de hoje também, que vai impactar o bolso dos aposentados, dos pensionistas. Eu quero chamar hoje. Eu quero chamar muita sua atenção para você assistir esse vídeo. Portanto, se você for aposentado, se você for pensionista, presta muita atenção nesse vídeo. Se você tem pessoas na sua casa aí que realmente têm necessidades e precisam de recursos financeiros, estava chegando uma notícia boa, mas vão acabar com seus direitos. E eu quero explicar o que é que está acontecendo. No meio de tantas notícias boas, tem essa notícia ruim que eu vou explicar para vocês. Meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e eu criei esse canal justamente para isso para trazer essas informações, notícias diretas do Congresso Nacional, as notícias oficiais do INSS para você, para deixar você sempre bem informado, bem informada, ficar mais feliz, porque quando a gente sabe do que está acontecendo, quando a gente sabe, quando a gente sabe dessas novidades, a gente fica mais tranquilo, mesmo sabendo que não é bom, mas você sabe o que está acontecendo. Então, se você é essa pessoa que está aí do outro lado, que gosta de boas informações, gosta das novidades, já não perde mais tempo e nem dinheiro. Está todo mundo se inscrevendo aqui no canal do YouTube da João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil. Aperta o botão inscrever-se, ativa o sininho de notificações, assim você nunca mais vai perder dinheiro por falta de informação e eu vou ser a sua companhia. Todas as manhãs, às 10 horas da manhã, às 13 horas e às 18h30, sempre, ao vivo para todo o Brasil. E falando para todo o Brasil, gente, qual é a sua cidade, qual é a sua região? Eu gosto de conhecer. Todas as pessoas que sempre vem acompanhando aqui os nossos vídeos. Aonde é que você está assistindo esse vídeo? Bota aqui no comentário e se você sempre assiste os nossos vídeos, porque hoje está imperdível essa live. Você vai saber dessas últimas novidades. E eu vou falar também, vou mandar um abraço para você que está aí comentando. Então, já chega chegando também o pessoal do Facebook que sempre assiste as nossas lives. Aperta o botão do like, o pessoal do Facebook vai aparecer o seu nome aí na tela também. Daqui a pouco eu posso falar o seu nome também. Mas vamos lá, já que temos temos várias novidades você prefere ouvir as novidades boas você quer saber essa novidade ruim primeiro qual a sua opinião você gosta de ouvir as coisas boas primeiro ou as ruins bota aí no comentário e hoje infelizmente eu tenho que começar com essa notícia ruim né tem gente que gosta de ouvir primeiro as boas e depois as ruins mas eu vou começar realmente com essa ruim essa péssima notícia que inicia a live de hoje mas vai valer a pena você entender e com certeza você que está aí assistindo nossos vídeos você já não é mais gato novo você já é uma pessoa experiente que já viveu muito, já passou por muitas dificuldades e mais uma vem aí. Já estava nessa expectativa aí da revisão da vida toda. Você sabe que a Reaver os Valores, a revisão da vida toda, era para aquelas pessoas que tinham contribuições anteriores a 1994. Todo mundo que pagou isso aí, o seu dinheiro, simplesmente sumiu porque não contabilizou. Nem na sua aposentadoria, nem na sua pensão. Esse dinheiro simplesmente foi pago de forma obrigatória para o INSS, porque isso é um desconto compulsório. Você não escolhe isso. Quando você trabalhou lá de carteira assinada, era descontado e de você. Então você pagou isso. Só que essas pessoas que foram prejudicadas no seu salário, pode ser que seja você que tá assistindo esse vídeo já tava naquela boa expectativa de receber os valores já, justamente e aumentar o seu salário e reaver os valores atrasados da revisão da vida toda e ainda iria poder receber os retroativos de até cinco anos. E minha gente, só para você ter uma noção, você que está assistindo aí, essa é a notícia ruim. Daqui a pouco eu vou chegar na notícia boa, vai valer a pena você acompanhar do 14 e da margem que muita gente tá perguntando. Então acompanha até o final. Essa parte que eu falo sobre reaver os atras atrasados para você ter uma ideia de valores que ia acontecer a média de ações que um aposentado ou que um pensionista ia começar a receber ia ser de 50, 50 mil reais os atrasados pois você ia poder receber os retroativos de até cinco anos. Cinco anos você iria poder receber de voto. Só que o que aconteceu? Já que o STF, que é o Supremo Tribunal Federal, decidiu favorável, o último voto foi do Alexandre Moraes, que realmente falou que os aposentados têm que receber, ele deu esse canetaço aí nos últimos dias, deixou todo mundo muito feliz. Só que a decisão dele também foi acatada, e a decisão final era ontem aí, que realmente já ia ser. Colocado já em pauta esse assunto todos os advogados já estavam pegando clientes do Brasil inteiro, já fazendo essas ações felizes da vida, só que a coisa acabou mudando. E aí que eu quero me indignar que você, eu quero trazer você aqui, se você, gente, se você que está aí do outro lado, se você é uma pessoa de coragem que está preparada para ouvir a verdade que eu vou falar aqui, porque eu vou fazer a cobra fumar e vou falar mesmo, porque eu não tenho medo de falar. O que está que acontecendo agora? As decisões. Do Supremo Tribunal Federal tinham que ser realmente baseadas, é claro que em lei, e baseadas no que as pessoas precisam, e não decisões realmente políticas. Só que o que surpreendeu, e que não surpreendeu tanto assim, porque, eu, como eu falei, você já não é mais gato novo, sabe, que quando é para o aposentado, quando é para o pensionista que precisa realmente de recurso, a coisa é diferente. Parece que da madrugada, que é o que eu vou falar agora. E é praticamente na madrugada uma decisão que acontece. E eu vou falar o nome, gente. Se prepara aí, porque eu vou falar o nome desse ministro aí e você vai colocar a sua opinião que você falaria para ele para tomar essa decisão de tirar o direito dos aposentados que praticamente já comemoravam essa decisão, já estavam procurando, os seus advogados já estavam procurando os seus direitos, que é direitos, porque você pagou e você foi roubado. Você simplesmente foi roubado pela, pela Previdência Social e é uma verdade. E eu vou falar aqui agora. O ministro que pode aparecer aí na tela, eu vou mostrar a cara dele e você vai colocar no comentário aí o que você acha. Cássio Nunes Marques. Ele tomou uma decisão na madrugada para voltar do início para fazer um julgamento agora físico, pois o julgamento era feito em plenário, plenário virtual, para votar de forma remota, ou seja, na segurança da sua casa. Era fácilzinho ele apertar os botãozinhos sim e não, aí era julgado e aí dava essa decisão. O que você diria para ele? O Cássio Nunes Marques, que está na tela aí, que a decisão durante a madrugada, 30 minutos antes. De todo mundo soltar o foguete e já poder acionar, já poder falar com seu advogado e garantir os valores de volta que foram tirados de você, ele tomou essa decisão. O que você falaria para ele no comentário aí, gente? olha, pode segurar as palavras, mas pode falar o que você quiser. Coloca no comentário aí qual as suas palavras que diria para um ministro que faz isso para você. E com certeza eu posso dizer aqui para você que isso é uma decisão política, porque eu já tinha avisado já. Que a previdência social tem problemas financeiros, você sabe, mas você, gente, você que está assistindo esse vídeo aí na sua casa, você que já está aposentado, já está pensionista, trabalhou a vida inteira, você tem culpa se a previdência social está mal administrada, se tem problemas financeiros? Você tem culpa? Com certeza você não tem. Então você não pode pagar por isso. Você tem que começar a receber os seus direitos de volta. Só que agora, decisões na madrugada, decisões praticamente, na minha opinião, humilde opinião política, porque não dá para entender porque o Cássio Nunes foi fazer isso faltando, gente. Faltando 30 minutos, ele disse, não, nós temos que começar tudo de novo esse julgamento, nós vamos votar agora, essa decisão ela vai voltar agora e nós vamos começar de novo, nós vamos fazer isso de forma física, com mais calma. E você que está aí, gente. Você sabe, eu vou olhar o seu comentário agora, daqui a pouco a gente vai falar das notícias boas, porque hoje eu tô, gente. Eu tô soltando fogo aqui. Eu tô uma fera de brabo, porque quando mexe com os aposentados, quando tiram os direitos de você, eu fico nervoso, mesmo, eu fico bravo. Porque é indignante, não dá para aceitar mais isso porque sempre quando vai chegar uma coisa boa para os aposentados gente isso era muito dinheiro tinha pessoas que iam aumentar mil reais o seu salário e aí vem o um ministro de madrugada como já estamos acostumados a receber essas notícias vem esse ministro aí e deu essa decisão que vota tudo de novo. Vou ler os comentários aqui das pessoas que estão falando aqui. O que você falaria para ele, gente? Olha só. Eu falaria para ele viver como nós vivemos. Viver com o salário de aposentado foi o comentário da Simone Marques. Obrigado. A Ana Lúcia Ferreira de Andrade, que é membro aqui do canal, disse assim: não tem como se reeleger. E justamente isso. Olha quantos comentários aqui, gente. Olha só. O, Mar, o Maurício Terra falou um comentário aqui, ó. Perfeito pau mandado do governo do STF e é exatamente essas palavras hoje eu não vou poupar nada, gente. Eu não sei se você tá aí tá preparado, não. se você não é uma pessoa de coragem, já sai desse vídeo aqui, porque hoje eu vou soltar ali o pau, eu tô uma fera de brabo. Porque quando chega algo que é bom para aposentado, é arrancado dele. E eu não vou mais admitir, não vou mais aceitar. O YouTube pode cortar esse vídeo se for o caso. Mas nós temos que começar a mudar isso, gente. Falar o que tem que ser falado, mostrar a cara desses bandidos, esses sem vergonhas aí, que realmente tiram o direito dos aposentados e dos pensionistas. E olha, eu estou segurando a onda aqui para não falar mais coisas, porque eu fico indignado com isso. Já que já veio tanta notícia ruim, tá na hora de nós começar a falar de uma notícia boa, não é, minha gente? Você gosta. Você que está aí, você também. Gosta notícia boa. Eu tenho que falar toda essa verdade para você agora, porque isso é indignante e estão tirando esse direito de você. E se você não aceita mais isso, você quer saber realmente a verdade das notícias, o que tá acontecendo? Se inscreve aqui, gente. Tá todo mundo aí. Já vai deixando o seu like se você me apoia aqui de eu falar, mostrar a cara e mostrar aí os seus direitos para você realmente poder ganhar mais dinheiro através das informações. Vai apertando o like, coloca aí a sua cidade, a sua região também. Daqui a pouco eu vou mandar. E olha só. Uh... O Eduardo falou assim, esse ministro é sem noção, traiu 35 milhões de aposentados e tá na cara que tem dedo de alguém, né, do presidente da república, é o comentário dele. O senhor não precisa, mas nós precisamos, tenha dignidade e amor ao idoso. Parabéns pelo comentário. Gente, é muito importante que você deixe aí o seu comentário, pode soltar o pau mesmo, hoje é a hora de você se indignar aqui junto comigo, porque se você aceita quieto, aí tudo bem. Só que eu não vou aceitar. Eu não vou admitir. E quanto mais pessoas tiver aqui que começam a se indignar, que começam a mostrar sua força, aí nós vamos começar a mudar. Porque enquanto aguenta, quietinho a paulada, não fala nada, ah, tá tudo bem, os aposentados, eles são os coitados, eles não falam nada. Eu não acho isso. Mas se você não falar nada, começar a ficar quieto, vai cada vez ficar pior. E não é isso que eu quero, que eu desejo para você e para sua família. Nós vamos começar a mudar isso, gente. E a gente já provou isso, a gente já teve vitórias aqui e a gente vai começar a mudar. Esse julgamento agora vai começar do início. Isso ia realmente trazer aí um problema gigantesco para os cofres da Previdência. Mas estou nem aí. Se é o um direito seu, você tem que receber. Você tem que ganhar o seu dinheiro de voto. Porque se você pagou, ele é seu. Esse assunto por aqui já tanto tantas pessoas indignadas vamos falar e parte boa né eu quero agradecer os comentários aqui também dos membros do canal também da Ana Lúcia Andrade Ana Lúcia Ferreira de Andrade convidar você para ser membro desse canal também você pode ser membro clicando ali no YouTube em seja membro você vai garantir uma exclusividade um contato mais direto aqui comigo lá nos grupos também do WhatsApp só dos membros do canal também clicando lá no seja membro eu quero mandar um super abraço para o pessoal lá do Facebook que está mandando estrelas para nós vamos ver quem é que está mandando estrelas aqui o nome das pessoas. Pessoas que estão mandando estrelas para nós é a Iracema Camilo que mandou 75 estrelas. Muito obrigado. Vamos partir para a parte boa, gente. Já que deu tanta indignação aqui, tanta notícia ruim, eu gosto de falar notícias boas. Eu tenho duas novidades ainda para falar nesse vídeo, então acompanha aí, gente, porque vale a pena você estar sabendo. É muitas as pessoas que perguntam tanto do 14 salário, que é o que eu vou falar já na sequência, e da margem dos consignados, João. A margem dos consignados vai voltar? Gente, por que, que eu coloquei hoje no título desse vídeo? Tem uma decisão muito, mas muito importante hoje que pode mudar o destino financeiro dos aposentados e dos pensionistas, tanto para o 14 salário quanto para a margem. Inicialmente eu quero falar para você da margem, o que, que acontece daqui para frente agora. Ela já volta hoje, João? O que, que é essa grande decisão? Então presta bastante atenção. O projeto 4491 vai ser votado hoje em plenário. Esse projeto ele trata sobre os peritos começar a receber os valores antecipados de perícias. Como tem relação direta com o INSS, a gente já conversou também com o Ricardo Silva, está lá em Brasília já o doutor Sandro, Felipe também, já batalhando por esses direitos. Quero mandar um abraço para eles por lutar junto conosco, porque isso faz muita diferença também. Pessoas que lutam, que conseguem também ir lá em Brasília agora. E com certeza, esse contato agora com o Ricardo Silva, que colocou uma emenda, é também, gente, eu vou deixar muito claro para você: essa emenda que está sendo colocada é uma emenda em plenário. Ela também é chamada de Jabuti, porque está sendo embutido lá dentro. É uma coisa que não tem ligação realmente direta com o assunto. Pode ser alegado matéria estranha, mas que pode dar muito certo, pois já é reconhecido que o aposentado e o pensionista precisa da volta da margem dos consignados porque a maioria que tirou 5% no ano passado ficou negativado não consegue fazer contrato novo não consegue fazer refinanciamento muito menos portabilidade e o que, que acontece com isso então essa emenda que alguns chamam de jabuti também que está sendo tentado colocar lá dentro ela pode ser acatada agora junto, com um plenário, junto de plenário, com o projeto de lei 4491. Quando vai ser junto? Isso é hoje, gente. Isso é hoje. Então, hoje, às 13 horas e 55 minutos, já começa a sessão em plenário, já está pautado, já está confirmada essa votação de hoje. Se essa emenda, gente, se essa emenda ela for aceita, foi acatada, Volta à margem dos consignados. Então, presta muita atenção, gente. Acompanha aqui os nossos vídeos, escreve aqui, porque quando voltar, vai ser aquela correria. Vamos fazer até uma enquete aqui, gente. Daqui a pouco a gente fala do 14, que também tem notícia boa. Vamos fazer uma enquete quem está aí na live hoje. Voltando à margem dos consignados, você pegaria dinheiro? Coloca aí no comentário, vamos fazer se vamos ver se o pessoal está precisando mesmo. Vamos ver como é que está a média aí. Voltando à margem dos consignados. Você pegaria dinheiro? Sim ou não? Escreve no comentário. Vamos fazer. Eu vou olhar os seus comentários. Vamos ver como é que está o termômetro aí. E com certeza você vai ver que muita gente vai dizer que sim, que realmente quer a margem dos consignados que vai pegar dinheiro. Só que daí vai dar aquela fila grande. E você quer ser o primeiro a saber quando voltar a margem. Então, você que está escrito aqui, você vai ser privilegiado, você vai ser honrado. Com certeza, eu vou estar tá aqui junto com você para dizer para você: ó, corre lá que deu tudo certo. Eu estou torcendo para isso, tô batalhando, cobrando, conversando seguidamente com o deputado Ricardo Silva, conversando também com o deputado Antônio Furtado, com o senador Paulo Paim. Vários, eu tenho todos os contatos diretos aqui. E eu estou aqui, gente. Eu falo a verdade para você: se algo não vai sair de certeza, eu vou ser o primeiro que vai ter a coragem, gente. Eu vou ter a coragem de chegar pertinho de você e falar na tua cara, ó, esquece que não vai sair, mas tem muita chance agora, muita oportunidade boa, e, gente. Olha quanta gente aqui que vai pegar realmente a margem quando sair na hora, gente. O José Costa falou que vai pegar na hora, a Eliana Alves vai pegar também, a Ana, a Roseli, a Ré, a Milena, Luciana, tá todo mundo precisando de, quer esse dinheiro porque tá apertada a coisa, né? Tá difícil e todo mundo consegue entender isso. E é justamente por isso que a gente está tentando de todas as formas é a emenda daqui, a é Jabuti, seja o que for, nós estamos tentando todas as oportunidades para voltar à margem, visto que nós estava nessa expectativa aí de esperar o próprio gente, o próprio quem, o próprio presidente, Jair Messias Bolsonaro, fazer a edição da medida provisória, que até agora eu vou dizer para você, eu não entendi por que o presidente ainda não editou essa fácil fácil medida provisória da margem dos consignados mais uma vez, porque foi dele que foi feita outra vez a medida provisória. É só ele querer. O senador já conversou com ele e o senador que conversou com o presidente vai estar aqui na minha cidade já nos próximos dias. e Eu vou conversar pessoalmente com ele. Aí a conversa no pé de orelha vai ser diferente. Você pode ter certeza que eu vou pedir a real para ele. O que é que foi que o presidente falou e assim que ele me responder, gente? Eu sou muito direto e objetivo vou falar para você trazer essa novidade em primeira mão, então, da margem dos consignados, ok? Vamos partir agora para o 14º salário, que também tem novidade muito boa, né? E quero falar para você também sobre esse assunto importante. Eu estou vendo aqui muitos comentários, aqui, agradecer aqui a Valdineia Pinheiro, que é membro do canal. Tem membro novo hoje do canal, né, Lucas? Acabou tendo membro, vários membros novos, muito obrigado. Quero agradecer a Roseli Figueiras, muito obrigado pelo seu comentário aqui também. Comentários positivos. E antes, até de nós falar do 14 salário, falar uma coisa interessante aqui que você com certeza vê muitas vezes e conhece muitas pessoas e principalmente muitos políticos aí. A gente não vai generalizar porque a gente não pode falar de todo mundo. Você conhece o comparativo entre a língua e o escapamento do carro? Você sabe que tem muitos carros que tem aquele escapamento aberto que faz um barulhão, mas que não anda nada, que realmente ele só faz um barulhão e não faz nada. E quantas pessoas você conhece assim na sua vida? Que falam, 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 mas realmente não fazem nada. Aquele carro, quando tem aquele escapamento aberto, faz um barulhão e você olha lá, é 1.0 apertado, não anda nada. eu fico indignado com muitas pessoas que falam muita coisa, mas não conseguem fazer nada. E eu quero convidar você a ser uma pessoa. Que fala e faz e vai ter voz e vez. E aqui nesse canal já tem mais de um milhão de pessoas, gente, que tem aqui. E eu quero realmente honrar o que eu falo. Eu quero falar e quero ajudar você a fazer, mas fazer a tornar a sua vida uma vida melhor para você e para sua família. É isso que eu quero para você aqui nesse canal: trazer as informações e lutar. Fazer as coisas diferentes, porque do jeito que está, não dá mais para aguentar. E quero estender a mão esse convite para você se inscrever, convidar as pessoas que você conhece, compartilhar esse vídeo, porque quanto mais pessoas nós tivermos aqui, com certeza a gente vai começar a mudar as coisas. E é nessa mudança que eu quero falar agora do 14 salário, que é essa grande novidade importante. A gente sabe, você que está acompanhando sabe da dificuldade de liberação desse projeto, porém as coisas começam a mudar. O 14 º salário que está agora na CCJ, foi parado lá. Você que acompanha já o nosso canal, que até quero fazer uma pergunta para você. Já faz tempo que você acompanha o nosso canal? Coloque aqui no comentário se faz tempo que você acompanha o nosso canal. Quanto tempo? Desde o começo. Você é novo ou nova aqui no canal? Bota no comentário aqui. Eu tô lendo o comentário de todo mundo, gente, tá? De todo mundo. Quero mandar um abraço para a Denise Dart, que tá aqui também. Falou assim: ó, sinceramente, conheço muitos. Que falam, mas não fazem algo. Gratidão, João Financeiro, e todos que estão nessa luta. Muito obrigado, gente. Olha só, um super abraço aqui para o pessoal que mandou estrelas lá, a Valdeci Bispo, que compartilhou a live lá também, e a Maria Furtado, que compartilhou, a Lúcia Silva, que mandou 75 estrelas do Facebook. E o 14 salário, agora que vence, né, gente? Vence nesse mês de março. Significa já que já vai pagar esse mês. Qual é essa novidade? Segura a onda, presta bastante atenção aí, gente. Olha só, o 14 salário que chegou na CCJ, todo mundo já estranhou. A presidente Biakis, que é a atual presidente da CCJ, falou que não chegou lá o projeto, voltou, que deu burocracia e você começa a entender, gente. Você, eu já cansei de falar, você não é mais gato novo. Você começa a saber quando estão passando você para trás o que está acostumado a acontecer na política. Só que antes disso não tinha ninguém para mostrar para você perder o tapete e mostrar aquela sujeira. Você viu que realmente estava sendo para trás o aposentado. Só que agora a coisa vai mudar, porque vem novo presidente da CCJ, mas que novo presidente da CCJ é essa? Que novidade é essa? O partido União Brasil pode assumir agora, já nos próximos dias, a CCJ. Já conversei com o doutor Sando, que já está lá em Brasília também fazendo essa movimentação agora para os aposentados, para os pensionistas, o Felipe Brito, que está lá também, chegando o novo presidente da CCJ agora, que é do próprio partido do Antônio Furtado, já nos deu a palavra esse partido aí já, que realmente tem a maior bancada que vai assumir a CCJ, que vai pegar a pauta dos aposentados e vai abraçar. Então você já sabe o que significa nos próximos dias. Vem novo presidente da CCJ, vai ser alguém do Partido União Brasil, vai mudar o nosso destino aí, porque sim, podemos ter a grande oportunidade agora de aprovarmos na CCJ o 14º salário. E aí, gente, me diga uma coisa, nós vamos partir para o Senado Federal, que são apenas 81 senadores. Você acha que vai parar a nossa força? Tem muita, muita chance boa agora de nós conseguirmos o que nunca antes muitas pessoas conseguiram entender e também acreditar que é o pagamento 14º salário, que é o abono extra para quem? Para o aposentado, para o pensionista, auxílio doença, auxílio acidente e auxílio reclusão. Esse projeto ele já está limitado a dois salários mínimos. Podemos ter uma redução? Você ficaria contente se reduzir para um salário mínimo? Com certeza, eu acredito que as pessoas ficarem. Coloca no comentário: você aceitaria receber pelo menos um salário de 14 salário para realmente ajudar você e a sua família? Bota no comentário se você aceita essa redução de valores. Pode mudar valores, pode mudar também os beneficiários. Tinha muita restrição aí quando foi falado também do auxílio-reclusão, que já teve vários cortes no auxílio-reclusão. Pode ser mais alguns beneficiários que vão ser retirados desse projeto. Mas essa novidade eu vou ficar acompanhando de perto. E você que está aí, eu quero dizer que eu gosto muito de você e quero agradecer a sua companhia, pois eu vou estar sempre aqui enquanto Deus me permitir, me der saúde, para honrar as minhas palavras e os meus atos aqui. Eu quero que ele entre na sua casa, abençoe você, a sua família, encha de coisas boas e bênçãos, e com certeza, juntos de coração, nós vamos vencer. Eu vou deixar para vocês uma matéria importante aqui. Está no blog da João Financeira, porque quem acessa o blog da João Financeira também vai concorrer a prêmios em dinheiro. E o primeiro prêmio já em dinheiro que vai ser sorteado hoje vai ser às 18h30, então se prepara aí. Você quer realmente receber prêmios em dinheiro para melhorar suas condições? Clica nessa matéria ali automaticamente aceitando as notificações do nosso blog, que é um jornal, gente. O blog da João Financeira é um jornal digital no seu celular. Todo mundo clica nesse link ali que vai aparecer para vocês ali, já vai participar do sorteio e eu vou estar junto. Vou estar junto de coração com vocês, porque com certeza, sempre às 13 horas, às 18h30 e, e agora às 10 horas da manhã, estou aqui com vocês. Muito obrigado pela sua companhia. Eu estou feliz e sinta-se abraçado no seu coração. Obrigado.